Para muitos isso é brincadeira de criança, só que tem gente que leva a sério, né, Luciano? Leva sim, leva. Tem até aquela música, né? Brincadeira é de criança, como é bom. E detalhe, em modalidade que exige muito treino, nós encontramos em Rio das Ostras uma super atleta, 9 vezes campeã mundial, da Hungria para Rio das Ostras, negócio dela, gente, pular corda. O negócio dela é pular cruzado, com uma perna só, rápido ou devagar. E não tem lesão no joelho que segure essa pequena canguru. Muito prazer, Jump Hop. Salto com cordas. Esse é o esporte de Vivien Vojda. Ela nasceu na Hungria, a mãe é brasileira, o pai húngaro. Há 4 anos mora em Rio das Ostras. E ela é uma especialista. Afinal, já foi 9 vezes campeã mundial. É mole? A corda faz parte da minha vida. Sem a corda, minha vida não existe mais. Tipo, eu ganhei tanta coisa na vida por causa da corda, tantas oportunidades, eu viajei o mundo inteiro. E se engana quem pensa que o treino é só com a corda, viu? Vivi, como ela é chamada pela família, treina ginástica, dança e até atletismo. Ah, e depois de tanto sucesso, a Vivi vai se apresentar em Rio das Ostras, junto com esse grupo que ela ajuda a treinar dos melhores do mundo no esporte. O grupo, o Dream Mix, tem chineses e japoneses na composição e vão pular corda ao som de música brasileira. O evento está aqui no Brasil, como as Olimpíadas e tudo esse evento está no Brasil. Então, por isso, a gente vai usar a música brasileira, né, para honrar o Brasil, falar assim. E também a gente vai colocar outras músicas famosas para trazer alegria para as pessoas. Em casa, que imagina que o esporte é aquela velha brincadeira de criança de pular corda. Eu vou tentar um pouquinho para mostrar para vocês como é esse treinamento. Tirei os sapatos para ficar mais fácil. E olha lá, até que eu acertei os primeiros pulinhos. Mas depois, quando é preciso fazer alguma manobra, como cruzar os braços, aí já ficou mais difícil. Depois foi a hora da corda dupla. O Hiro, esse japonês simpático, me ensinou uma técnica: fechar os olhos durante o salto, para sentir o ritmo. Não é que ficou mais fácil? Jump, jump, pessoal, deixando a corda um pouquinho de lado, eu posso dizer para vocês que esse esporte é super cansativo. Precisa de um fôlego danado, é difícil. Mas olha só, foi super divertido pular corda com esse grupo. E olha que eu não fui a única que entrei nessa brincadeira. Levamos o grupo para a praça do centro de Rio das Ostras. E o grupo chamou a atenção. Todo mundo quis pular. Acho que foi diferente, né? É bem legal. É bem criativo essa nova técnica. É bem legal. Brincadeira ou esporte? A verdade é que o Jump Hop conquistou o Rio Ostrense. Sensacional. Brincadeira de criança, só, né? O barulho da corda no chão, né? Vocês não sabem como a gente comentou aqui durante essa reportagem no ar. Muitas lembranças. Muitas da infância. Lembranças. Como é que é aquela musiquinha mesmo que canta quando pula a corda quando é criança? Não fazer isso. Não, deixa quieto. É que eu tava cantando a musiquinha. Só quem paga amigo aqui sou eu, entendeu? Eu canto, faço. É que eu tava cantando a musiquinha que eu brincava com as minhas amigas quando era criança pulando corda, né?
Bacana que a Vivi, são 9 títulos mundiais, hoje ela vive em Rio das Ostras, tem aquele grupo ali, colocou todo mundo para pular nas ruas. E o esporte, né? Essas lições do esporte, ela já visitou várias partes do mundo. 5 idiomas. Alemão, francês, o dela lá da Hungria, o português, ela falou que está sofrendo muito. É. É impressionante. Já tá quebrando a cabeça. Mas é muito legal. E ela vai carregar a tocha, né? Vai, ela vai carregar a tocha na passagem em Rio das Ostras e também o grupo vai fazer uma apresentação ali durante a passagem com... Nossa, muito legal a apresentação.